Olha onde você está, ó. Que legal, você está no meio da floresta? Você está brincando no meio da floresta? E se apareceu o lobo? Hein? Ali, meu benzinho, ó. Que pé que é aquele ali, ó? Ó. Que é? Mamão! Mamão? Você gosta de mamão? Não gosto, eu bebê. Que? Eu era bebê. Você era bebê? Por que agora você não gosta, mano? Quando você era bebezinho, você comia mamão, né? Que é bonito, não é? Dá um pedala pro pessoal ver. Olha, você tá cunhando a bicicleta? Tem que pedalar do outro jeito. Tem? E aqui, o que é aqui? Girassol? Que bonito, hein? Ó a abelha aí. Cuidado com a abelha lá, ó. A abelha morde. Viu? Ó a abelha lá, ó. É morde. Não pode dar bobeira com a abelha. Oi? O que tem, meu bem? Caiu no chão, né? Quer levar ela pra mamãe? Vamos levar essa que caiu no chão pra mamãe? Hã? Leva essa que caiu no chão pra mamãe, ó. Você entrega dela pra mamãe. Cheiroso? É cheiroso? Papá, essa aqui tá cheia de beijo. Olha, quem que é isso aí? Ele tá passando Hã? Olha onde você está, ó. Que legal, você tá no meio da floresta? Você tá brincando no meio da floresta? E se apareceu o lobo? Hein? Não vai aparecer não, papai tá brincando. Mas tá aí, papai te protege do lobo mau. Olha um maquinho aqui. Papai, você não tem medo. Ih, você pisou no maquinho. Deixa eu fazer. Põe ele aí pra você brincar no chão. O outro maquinho. Senta aí, isso é bonitinho. Papai, tira você daqui. Hein? Tira você daqui. Não vai chegar aqui não, ó. Dá que chique. Tá, ó, no meio da floresta. Será que vai chegar aqui? Chega não. Papai, eu tô vendo barulho. Um barulho de lobo? Como é que o lobo faz? Como é que o lobo mau faz? Como é que canta a musiquinha do lobo mau? Tem medo do lobo mau. Deixa eu ver se tá ali, ó. Ih, tá lá não. Papai, deixa eu ver. Hã? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Olha lá, ó. Oh. Tá lá não, viu, papai? Já pôs a tela super potente lá. Eu vou matar ele. Então, chega ali pra nós ver se ele tá ali. Ele tá ali? Tá não? Não, é porque ele tá dormindo. Hã? Ele tá dormindo? Tem que fazer silêncio, né? Pra não acordar ele. Papai.
botar piscina. A gente tem que botar, sabe? Deixa eu falar. A gente tem que botar, sabe? Pra casa. Ah, Mas eu também. Mas eu não tenho medo de você não tem medo do lobo mau, não, né? estar aí no canto. Vamos brincar Será que no tá lá? bosque enquanto seu lobo não vem. Vamos brincar no bosque enquanto seu Vamos ver lobo se tá não ali vem. embaixo, Seu tá? lobo está. Estou botando a calça. Papai. É. Vamos brincar no bosque enquanto seu lobo não vem. Vamos brincar no bosque enquanto seu lobo não vem. Seu lobo está. Estou colocando o É colete. de ação. Vamos brincar no Não é de bosque enquanto seu ação. lobo não vem. Vamos Mas é grandinho, meu bem. Eu não quero enquanto seu lobo não vem. ficar com você, não. Estou botando o casaco. O que você tá fazendo? Vamos brincar no bosque. Você tá vendo se o lobo tá ali embaixo? Vamos brincar no bosque enquanto seu lobo não vem. Seu lobo Oi? Estou botando Ih, o papai vai correr do lobo. Ih, chapéuzinho. tô brincando. Vamos brincar no bosque enquanto seu lobo Você não vai vem. lá ver se o lobo tá ali embaixo. Brincar no bosque enquanto seu lobo Deixa eu não ver vem. se, deixa eu ver se eu achei ele lá, ó. Estou colocando as meias. Ih, papai viu ele lá, ó. Vamos brincar no bosque enquanto seu lobo Papai não viu ele vem. lá na frente. Vamos brincar no bosque enquanto seu lobo não vem. Seu lobo está. Estou com fome e vou comer todos vocês. Papai, papai, vem cá comigo. Oi. Quem que é esse que tá na sua mão? É uma coisa. 2 McQueens? É, você comprou. O Relâmpago McQueen? É, você comprou. Olha, bem, porque você não vai pegar uma maconha, eu vou te dar. O lobo não vai pegar o McQueen, né? É porque eu não vou te dar ele. Quer ver no seu canal aqui embaixo? Daquele zoinho aqui. Até a próxima, pessoal! Então, já passa a pessoa. Hum.